E aí galera que assiste meu canal, mais uma vez aqui Mecânico Neymar. Fazer a montagem aqui da casa de marcha da FECO. Tava com barulho. O cliente aí já tava desacreditado aí pelas outras oficinas. Tava com aquele barulho assim, quando fica funcionando, toque, toque, toque. Ninguém resolveu, aí desmontamos o motor todinho aí, a casa de marcha, ó. Tá aí, ó, tudo desmontado. Vamos tá fazendo a montagem aí, passo a passo. Entendeu? Do motor aí, pros irmãos tá vendo aí. Vamos mostrar aí onde era o defeito. Segura aí, soldado. Tá fazendo a montagem aqui da casa de marcha. Aqui, ó. Casa de marcha. Vai vir essa engrenagem aqui, ó. Não tem nenhuma arruela. Bota aqui, clareia, deixa bem explicadinho. Ela vai vir aqui, ó, no eixo secundário da caixa de marcha, ó. Não tem erro. Depois vem essa engrenagem aqui, ó. Mamão com açúcar, viu? Arruela. Vai vir aqui tudo certinho da caixa de marcha, do eixo secundário. Aqui também não tem erro. Essa engrenagem aqui, ó, ela tem um lado certo, ó. Se você botar assim errado, ó, não dá certo, ó. Ela só entra do jeito certo, ó. Entendeu, ó? Certinho. E aqui, ó, vem. Aqui é a arruela que caiu. Aqui vai vir essa arruela aqui, ó. Aí daqui, ó, vai vir agora, ó, esse passadorzinho, ó. Vai pegar essa engrenagem aqui de baixo. Aí aqui vem a outra arruela. Tá aí, ó, tudo montadinho certinho, ó. Não tem erro. Vai ficar assim na caixa de marcha. Tudo certinho. Daria mais pra cá, cinegrafista. Isso. Tudo certinho. Não tem erro. A gente vai estar montando aqui agora no lugar, ó. Aqui era um dos barulhos que foi identificado no motor da caixa de marcha. Tá aqui, ó. O rolamento novo já foi trocado. Aqui é o rolamento velho, que já foi o rolamento novo. Foi feita a substituição. A gente vai estar botando a casa de marcha aí no lugar pra galera ver. Você pode estar pegando ela assim, ó. Do jeito que ela tá aqui, ó. Você pode estar pegando e tá botando ela aqui, ó, encaixando no lugar. Um jeitinho para não cair as arruelas. Sempre com cuidado. A gente tá fazendo a montagem aí tudo certinho. Tá aí, galera, ó, a montagem aí, entendeu? Vou estar tirando novamente pra galera tá vendo aí. Pra sair, ó, só sai toda completa, ó. Só dá de tirar toda. Viu? Aí aqui, ó, só fazer a montagem. Tá montando tudo certinho, não tem erro. Vou estar botando aqui, ó. Botar tudo sempre juntinho, com cuidado, pra não dar errado. Aonde que aconteceu no passado? Você me deu 500 e... parece que foi 500 e alguma coisa. E aí, ó, certinho, ó. Você que devendo quanto? 150. Já da moto do menino, né? Aham. Da Maria, né? Tá aí, galera, alguém me atrapalhou aí fazendo umas perguntas, mas vamos retomar aqui o vídeo. Tá aí, ó, depois que você fizer isso, depois que você montar a caixa de marcha, ó, aí você vem pra cá, ó. Você vem pros garfos. Entendeu? Segura aí, soldado. Aqui são os garfos. Só entra do jeito certo. Se você botar e dar errado, pode desmontar. Isso entra do jeito certo.
Aqui é o de baixo, vou começar pelo de baixo. Não tem erro. Aqui, ó. Você está vendo aqui, ele vai entrar aqui de baixo. Certinho, entrou, ó. Pode estar filmando aí pra galera de casa ver, ó. A galera das oficinas de Teresina todinha. Aqui é o outro, ó, não tem erro. Esse aqui é o de cima, o lado mais grosso. Vem aqui, ó. É esse ferrinho aqui maior, ó. E tem um maior e tem um menor. Esse maior é aqui. Encaixa certinho, ó. A caixa de marcha começa a rodar aí livre. É esse daqui, ó, que é menorzinho, ó. Ele é o do lado de cá, ó. Aqui perto do vira, ó. Você pode estar botando aqui, ó. Daria aqui a caixa de marcha toda, galera. Pode ver aí que já tá dando neutro, ó. Primeira, segunda, neutro, segunda. Não, aqui é primeira, neutro, segunda, terceira, quarta, quinta. Aí quarta, terceira, segunda, terceira, segunda, neutro. Maria. Tem erro. Quando dá em neutro aí, ó. Então a montagem aí da caixa de marcha já toda feita, toda certinha. E aí a gente agora vai pra montagem, né, do motor. Os irmãos já sabem, sempre tá usando uma Loctitezinha, entendeu? Pra poder tá fechando esse... Viu, galera? Ó, sempre tá usando uma Loctitezinha pra tá fechando aqui o motor, ó. Só aqui na Blitz Moto mesmo, viu? Cola de qualidade. Mandar mais um alô aí pra galera aí que tá assistindo esse vídeo. Dá um alô aí pra galera aí. E aí, galera? Tá ali meu patrão, ó. E ator de filme. Vamos tá fazendo a montagem aí do meio, mas agora eu vou mostrar aqui onde era o problema maior. Pra galera que tá sofrendo aí, ó. Desculpa aí pelo barulho. Aqui, ó, a campana já foi olhada. Não tem nenhum dente mastigado. A campana tá boa. Entendeu? Aqui a engrenagem louca também, ó. Ela dá muito defeito, quebra um dente e a moto fica com barulho. Vou tá mostrando aí onde era o problema maior. Aqui é o eixo do pedal de partida. E aqui é o eixo que vai junto com essa engrenagem aqui, ó. Pra na hora que der a partida, ó, eles casar junto. Segura aqui, soldado, pra me mostrar. Aqui, ó, na hora que dá a partida, ó, eles engancham uma na outra, ó. Só que essa engrenagem louca, ela roda junto com essa aqui, ó. E aqui o que a gente descobriu aqui, ó, que essa engrenagem aqui, não sei se é a idade de mostrar no vídeo. Essa engrenagem aqui, ela tá rachada. Ela tá quebrada. Então o problema maior dessa moto, que o motor funcionava toque ruim, era a engrenagem rachada. Eu vou focar a câmera aí pros irmãos ver, ó. Deixa eu ver se foca aí, ó. Se vocês conseguem ver bem onde tá meu dedo, ó. Tá rachado. Entendeu? A engrenagem rachou. Olha lá, ó, pelo dente lá. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas a moto ficava funcionando muito ruim, com barulho no motor. E o mecânico já havia aberto, já havia trocado camisa, caixa de marcha, já havia trocado rolamento e nada de resolver o problema da moto. Aí o problema maior era esse, essa engrenagem ela roda junto com essa engrenagem louca. Geralmente a Fecta ela fica rodando, ó, funcionando. Aí a moto fica fazendo barulho, porque essa engrenagem aqui, ó, como vocês estão vendo, tava com problema, entendeu? Aí a gente vai estar fazendo a montagem aí com essa engrenagem nova e vai estar depois aí mostrando o funcionamento da moto. Tá aqui a moto, o cliente está desacreditado. Aí é isso aí, ó, o motor tem que ser desmontado todinho do zero para descobrir o defeito.
Entendeu?